nós aqui presentes, população macuruense, que nos acompanha através do Facebook e também hoje através do canal do nosso amigo Tony Bahia. Seja bem-vindo, Tony, compareça sempre a esta Casa Legislativa. Senhores vereadores, venho à tribuna até esse momento para ressaltar algumas ações que vêm sendo feitas dentro do nosso município e que irá beneficiar direto o nosso poder, o nosso município, bem como a revitalização da estrada que liga Macurué à Barra do Tarraxil. Estrada essa que passou, Tony, muitos anos em precário abandono, e hoje o prefeito Berg, junto ao governo do estado, o governador Rui Costa, no qual quero parabenizar, está com essa obra a todo vapor em nosso município, que vai trazer mais qualidade de vida e desenvolvimento para a nossa cidade. A obra já se iniciou, está aí empregando várias pessoas dentro do nosso município e com certeza está aquecendo a economia local. Também vamos falar aqui sobre a estrada que liga Macurué ao povoado de Marruá. Essa obra já se iniciou e inicialmente ela vai até o povoado de Marruá. Mas que já tem uma luta do prefeito Berg para que essa obra chegue, Beto, até a divisa de Macurué com o município de Rodelas, lá depois do Salgado do Melão. Então são lutas como essas importantes e essas recuperações dessas estradas que vêm fortalecendo e requalificando a vida do nosso município. Também temos aqui hoje em execução a pavimentação das casas populares. Essas casas foram feitas lá no ano 2007 ou 2008, se não me engano, pelo ex-gestor José Augusto, e até então aquela vila popular nunca foi pavimentada, ou se quiser, teve um projeto para pavimentação. Hoje a casa popular está sendo pavimentada, a obra já está lá, já tem algumas ruas já pavimentadas e vai ser 100% pavimentadas populares, e também a construção de um campo society lá na Vila Popular. Então é mais uma ação do prefeito Berg junto ao governo do estado para beneficiar e melhorar e dar qualidade de vida ao povo de Macurué. E também não esquecendo do nosso centro de comercialização, aqui o nosso açougue, o nosso matador. A obra também já se iniciou, já está em andamento essa obra, que vai trazer mais conforto e dignidade aos nossos criadores que trazem o serviço para a comercialização e para o abate também. Então essas são ações importantes, como muitas outras ações que foi feita no decorrer desse 1 ano e 8 meses de governo. Valorização do nosso profissional, a valorização do nosso funcionário, que graças a Deus os professores do nosso município, tanto o professor efetivo quanto o professor contratado, vem sendo valorizado por essa gestão e vem tendo um respaldo da gestão municipal. E em relação ao que eu cobri aqui no instante, da votação do projeto 12/2022, é porque ele já era para ter sido votado hoje. Ele chegou tem 22 dias. O que me causa indignação um pouco aqui dentro é que quando quer votar matérias para ser votada nos seus interesses próprios, ele é colocado. E um projeto que é para o interesse do executivo, do povo de Macurué, está esperando comissão. Tem projeto que chega aqui que é de dispensa na hora. Até mudar um artigo da Lei Orgânica Municipal. Se vota na hora, esperar a dispensa na hora. É pedido na hora a dispensa. E os vereadores, como sempre, para fazer as coisas andar, para não ter nenhum problema, vai e aceita. Agora, quando é do interesse municipal, que não está no punho do interesse pessoal, aí tem que ir para as comissões. E tem 22 dias que chegou o projeto. Eu espero que na próxima sessão, vereador Ademir, não estou chamando a atenção do senhor, pelo contrário, não sou eu que faço isso. E quem sou eu para chamar a atenção de nenhum vereador aqui desta casa? Mas só dirigir ao senhor, vereador, porque o senhor é o presidente da comissão e que o senhor pudesse ficar esse relator e que ele estudasse para
dar um parecer para a gente cobrar desse relator, né? Assim, não, vereador. Mas não estou chamando a atenção do senhor, ao contrário do que diz, não estou chamando a atenção, não sou o presidente, não sou o presidente que quer colocar, e quem decide é o presidente. Agora eu espero que decida e coloque em pauta de forma pacífica. Porque aqui é o município que é o interesse do município. É só isso a minha indignação. E essas são as minhas palavras. E parabenizo o prefeito pelas obras que estão sendo executadas no município. Parabéns, prefeito Berg, pelo aquilo que você vem fazendo. Por mais que tenha pessoas que queiram distorcer e infringir aquilo que está sendo feito, mas está sendo feito e o povo está vendo o que está sendo feito. Tem coisas que não se enganam, que isso não se esconde. É estrada boa de qualidade que aproxima as pessoas e pavimentação da qualidade de vida das pessoas. E tem coisas que não se escondem. E o senhor está fazendo isso muito bem, através do governo do Estado, o governador Rui Costa, que está aí trabalhando incansavelmente por uma Macuré melhor. Porque chegar aqui e injetar 50 milhões de recursos dentro do município não vai representar apenas 0,1 do eleitorado do nosso município, não sei nem se representa isso no nosso estado, e chegou e injetou, e Macuré está se transformando. E também parabenizo pelo projeto da Colina Sagrada, que é um projeto importante para a nossa romaria, para a nossa cultura municipal. Parabéns ao prefeito, parabéns, Josilaia, você que sempre foi defensor dessa causa aqui dentro dessa casa, e hoje esse sonho se transforma em uma realidade. Com certeza o prefeito vai sancionar e o próximo ano a Romaria da Colina Sagrada terá investimentos seguros do Poder Público Municipal de Macuré. Muito obrigado a todos e essa é a minha fala.